senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, eu falo direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDM 4x4, o seu canal preferido e o canal mais familiar de automóveis do YouTube. É isso aí, tamo seguindo, pessoal. E hoje é quinta-feira, significa que eu estou gravando a primeira parte do BDM de sabadão. É isso aí, já é tradição, BDM de sabadão. Então já vamos me preparando o laicão, voadeira. Para começar, pessoal, BDM, olha o que nós temos aqui. BDM 4x4, Toyota Hilux 4x4. Uma legítima Hilux, turma. Vocês viram a partida da revitalização ontem, cara? Que coisa impressionante, né? Ontem, no vídeo anterior... Pessoal, aqui tirou o cardan fora, tá metade do cardan ali, ó. Tirou o cardan fora pra trocar uma cruzeta, galera. Trocar uma cruzeta, turma. Beleza? Vamos ver o Eugênio Milionário ali trocando a cruzeta. Vamos ali no Milionário que tá trocando a cruzeta. Porque faz tempo que eu não falava, pessoal. Mão de obra não se compara. Entendeu? Por quê? Alguém conseguiu trocar a cruzeta. Conseguiu. Existem dois tipos de profissionais no nosso ramo de atividade e eu diria em qualquer ramo de atividade. E quais são esses dois tipos de profissionais, turma? É aquele que sabe fazer o serviço e o que consegue fazer o serviço. E qual você deve procurar? Você deve procurar o que sabe fazer o serviço. Porque o que consegue fazer o serviço, ele não faz ideia do que ele está fazendo. Ele é um curioso. E é o caso de uma simples troca de cruzeta por um profissional que consegue fazer o serviço, fez uma lambança monstro, turma. Beleza? Só que como vocês estão vendo meu semblante, hoje eu estou muito feliz, turma. Muito feliz. Inclusive... Não, primeiro deixa eu mostrar para vocês aqui. Olha só. Não, olha o style que eu estou trabalhando hoje. Olha aí. Vê se não é top demais. Hã? Olha aqui. Aí, ó. Turma, tô aqui ó, trabalhando das apragatas que o Alessandro mandou. O que acontece? Eu vou... eu tô pensando em instituir como uniforme da oficina, ficando com essa apragata aqui. Alessandro, eu vou ver certinho, aí você me manda aí uns 10 pares aí que eu vou dar pro pessoal trabalhar com eles. Além de ficar style, já ficou confortável e tudo. Já fui lá no centro, eu tive que ir lá no centro, o vídeo da introdução, da vinheta... O primeiro vídeo foi eu indo pro centro, já fui com as apragadas já. Falei, que beleza, hein? Alessandro, bom demais, cara. Seja bem-vindo aqui no Sinop, hein? Seja bem-vindo, muitíssimo bem-vindo aqui no Sinop. Vamos lá ver aquilo que eu acabei de falar para vocês, turma. Que mão de obra não se compara. Menino chinês, onde que você está indo, menino chinês? Turma, não se assustem com essa bagunça, aqui é a sala de justiça, mas nós estamos em processo de organização, beleza? E aqui é o lugar que se troca cruzeta, turma, então é meio brutal o ambiente. Aqui é tropa de elite. Turma, o cardan, a parte dianteira do cardan, certo? Ali vai no câmbio, essa parte fica conectada ao câmbio. O rolamento central do cardan e aqui a cruzeta. Dá uma olhada aqui, o que o cidadão não fez. Tá vendo esses ferrinhos deitados aí aqui? Isso, pessoal, são os macarrão da cruzeta ou os roletes da cruzeta. Tá vendo essa coisa vermelha em volta aqui? Silicone. O que que aconteceu? Um cidadão, lábios de suíno, ele foi trocar essa cruzeta aqui e em vez de trocar a cruzeta na boa, o que que ele fez? Ele meteu a marreta na cruzeta para encaixar ela, o macarrão deitou, como a gente fala, o macarrão, tira um anel ali, isso, muito obrigado. Ó turma, essa aqui é a parte da cruzeta, tá vendo os macarrões de pé ali, ó, os roletinhos de pé? Olha que cruzeta boa a gente vai colocar, pessoal. Olha que peça boa, turma, a gente vai instalar no cliente aqui. Olha esse retentor de teflon, cara, de Viton, olha, Viton. Top, hein? Olha lá.
Os roletes tudo de pé ali, tá vendo esse de pé aí, ó? Eles aí, ó. Ali, turma, na lateral, ó, embaixo, esse retentor amarelo. Eles ficam dessa forma, pessoal, por quê? Porque a cruzeta trabalha. Ela tem que girar. Ela tem que girar aqui dentro. Pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Girar, certo? Ele foi bater, colocar a cruzeta e desceu a marreta. Os macarrões, os roletes, em vez de ficar aqui de pé na lateral do copo, eles deitaram e ficaram embaixo. Não satisfeito que não encaixava a cruzeta, o que, que ele fez? Ele desceu a marreta. O que aconteceu? Quebrou a cruzeta. Olha o pedaço dela aqui. Está aí grudado no silicone. Ele desceu a marreta, quebrou a cruzeta. Em vez de ele tirar a cruzeta fora, falar com o dono da oficina, falar com o chefe de serviço e falar, ó, quebrei a cruzeta, me dá outra aí, faz um vale, liga pro cliente, enfim. Ele montou a cruzeta de qualquer jeito e meteu o silicone em cima, turma. Será que ficou bom, cara? Olha aí. Meteu a cruzeta, quebrou a cruzeta e meteu o silicone, pessoal. Aí o que acontece? Esse cara aqui, ele conseguiu fazer o serviço. Ele conseguiu trocar a cruzeta. Aí você vai lá, paga uma mão de obra de 10ão dele, achou aí, tá vendo? Economizei 10ão. Não paguei 100 pra trocar. Mas ele estragou a sua peça. Você pagou lá seus 150, 200 pila numa cruzeta dessa aqui, original, de marca boa. E o cara estragou a sua peça. Estragou a vida útil dela. E agora, ficou mais caro ou mais barato essa mão de obra aqui? É disso que eu tô falando, pessoal. Mão de obra não se compara. Aí agora, a cruzeta não é velha, mas o dono veio trocar óleo aqui, a gente falou isso pra ele, que a gente tirou esse silicone pra ver o que tem embaixo aqui, mostrou pra ele, ele falou, meu Deus do céu, troque isso pra mim. E já falou que não volta mais lá. Olha que coisa, pessoal. Olha, não, pessoal, olha isso aqui, o buraco que fez. E aí eu fico pensando, turma, como é que o... Será que a pessoa não percebe que tá quebrando, pessoal? Será que não vem... Será que o mecânico lá não percebe que ele tem que parar de bater e olhar e perceber que tem algo errado? Não, ele mete a marreta até quebrar. Aí, ó. E a sorte, turma, que não quebrou o olhal ali da luva. Porque se quebra aquele olhal, aí tem que trocar peças do cardan. Aí fica mais caro. Uma simples troca de cruzeta vira um transtorno monstro, turma. Então, como eu sempre digo, mão de obra não se compara, turma. Não se compara. Não adianta você comparar mão de obra. Você pode comparar, como disse o William W7. Ele disse justamente isso. Mão de obra não se compara. O preço da peça você negocia. Certo? Negocia. Mas também não vai querer arrancar o couro do seu mecânico, não. Senão depois você não vai ter oficina de qualidade para você levar seu carro. Porque ele não vai ter lucro, como é que vai viver? Lucro, pessoal, não é uma coisa desonesta. Lucro é o que faz uma oficina viver. Uma oficina não, qualquer empresa tem que ter lucro. Como é que paga as contas? Como é que paga água, luz, telefone, folha de pagamento? Então, negocia o preço das peças, mas a mão de obra, cuidado. Também não arranca o couro da mão de obra, não, que às vezes o cara, às vezes pode ser até bom profissional, mas não é dessa. Ele tá, cobrou muito barato e ele não tiver num dia muito bom, ele vai fazer qualquer tipo de serviço. Não obstante, todavia, data vênia, se o cara for um profissional decente, tiver um bom caráter, aconteça o que acontecer, ele fará um serviço decente. Mas de qualquer forma, pessoal, pague o preço justo dele, pague o preço justo na mão de obra, não se compara à mão de obra, busque profissionais que saibam fazer o serviço e não aqueles que conseguem. Isso aí geralmente acontece quando o cara leva em oficina e o cara está acostumado a dirigir com um carro baixo. Às vezes ele nunca trocou uma cruzeta ou não tem prática de trocar cruzeta, que carro baixo não tem cruzeta, pessoal, difícil um carro baixo vai ter. E aí acontece esse tipo de coisa. Não, às vezes não é nem deficiente, às vezes é falta de prática. Mas de qualquer forma, ele não sabia fazer o serviço, ele só conseguia fazer o serviço. Beleza, turma? Então é isso aí. E eu tô aqui, ó. Olha aí, ó. Tem aquele livro, As Sandálias do Pescador? Então, vou lançar agora outro livro. As Sandálias do Mecânico. As Sandálias do Chonetão, ó. Isso que é um estilo, cara. BDM lá. Muito bem, pessoal. Estamos aqui agora com o cardan no lugar, certo? Como eu disse pra vocês, esse lado do cardan, esse lado aqui, pessoal, fixo, vai pro lado do câmbio. Esse é o câmbio. Puser frizinho aí, essa aqui é a caixa de transferência, tá, turma? Essa aqui é a caixa de transferência. O câmbio tá daqui pra lá. Mas é pro lado do câmbio. E a parte
móvel, que aqui é a parte da luva espiga, fica para o lado diferencial. Muito bem. Aqui está a cruzeta que o milionário trocou. Tô. Olha o serviço do milionário. Ó. Cruzeta na posição, engraxou. Já passou uma graxinha azul para garantir. Ó, vamos ver aqui, ó, o olhar da cruzeta. Olha essa parte aqui, pessoal. Ó, travada. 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 E travada. Pessoal, vocês perceberam que o milionário passou no esmeril e tirou todo o vestígio de silicone que tinha aqui? Ah, é um menino caprichoso, né? Isso é um menino de ouro, meu Deus do céu. Rapaz, é muito bom. Olha o retentor da cruzeta ali, amarelinho, aparecendo, turma. Muito bom essa cruzeta, hein? Muito boa. Então, pessoal, esse é um serviço feito por quem sabe fazer o serviço. Beleza? BDM no ar e voadeira no like. Chevrolet S10, turma. Dá uma olhada aqui, Mestre Black acabou de montar ela. A bomba nova, correia dentada nova. Dá partida, Mestre Black. Aô, Mestre Black. No jeito, turma. Sonando bonitinho. Bom, o motor tá com barulho até razoavelmente bom. Como eu disse para vocês, a gente está trocando a bomba de óleo, galera. A parte de pistões, anéis, embronzamento foi feito em outra oficina. Por algum motivo, deu um defeito na bomba de óleo, mas ela também não foi trocada. A gente pegou o orçamento do que foi trocado e a bomba de óleo não tinha sido trocada. Então eu aconselhei a dona do carro a trocar a bomba para reparar o vazamento. Ou seja, essa bomba de óleo nova vai só melhorar o que está feito aí. Tranquilo, turma? Então é isso aí. A S10 está pronta. Senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Estamos gravando a segunda parte do BDM de sabadão. Turma, infelizmente já são 5 horas e 22 minutos. Ou seja, 17h22, cara. E não conseguimos fazer nenhum vídeo da oficina hoje, turma. Muita correria, muita gente para falar, muitas pendências para resolver. Então vamos fazer o seguinte, galera. Vamos fazer as perguntas e respostas do BDM e gravamos o encerramento do vídeo de sabadão para não ficar sem vídeo no sabadão, beleza? Então é isso aí, então agora o momento mais esperado do YouTube, as perguntas e respostas do BDM. E para começar, pessoal, vamos falar do Arvelino Gusson. Ele diz assim, ó: em uma autorizada aqui na minha região tá R$250 a hora, mas os trocadores de peças jamais iriam persistir em descobrir o defeito logo das peças. Acho que R$500 fica justo para ambos. E o Bruno Marinho comentou, show! E com essa participação especial, a participação dele mesmo, turma, no vídeo, nesse vídeo aqui, ó. Sobre o serviço da Pajero, se eu fosse dono dela, o valor era de menor importância, tendo em vista os outros diagnósticos das outras oficinas.
E o serviço bem executado da Águia Automecânica. E principalmente a honestidade do Neto. Obrigado, cara. Em expor para todos qual era o simples o defeito. Parabéns, equipe da Águia Automecânica. Tamo junto, Bruno. O Nando Auditec falou: Neto, eu creio que esse serviço aí tem que valer no mínimo 20% do orçamento que já tinha. Afinal, é uma senhora economia de 80% do que ele iria gastar sem necessidade. Logo, chegou ao valor de R$600 no mínimo. E o Lucas Duarte respondeu: R$400? É que nesse vídeo, pessoal, eu perguntei qual seria o valor justo para aquela mão de obra de apertar um parafuso na Pajero Full para tirar o barulho da coluna de direção. Era somente um parafuso solto. Turma, sabe quanto que eu cobrei? Então, turma, ficou R$220. Ficou barato? Pois é, mas tá bom. Ganhamos o cliente e, como eu sempre digo, a gente tem que, a lã da ovelha, você tem que tirar sempre de pouco para você tirar todo mês e não tosquear ela de uma vez e matar a lã. Beleza, turma? É isso aí. Bruno Herrera perguntou qual a medida dos pneus que você usa na Hilux, na Garbosa, turma. Deixa eu falar em tempo real aqui, ó. Tô no capô da Garbosa aqui, deixa eu olhar o pneu aqui. Só pra me ter certeza, mas eu sei qual que é. Vamos lá ver. Então, Garbosa... 2000 anos depois. Bruno Herrera, os pneus da minha Hilux é 265-75-16. Beleza? 265-75-16. Tem um vídeo aqui no canal, esse vídeo, que eu mostro a importância de ter os pneus na mesma medida, principalmente em veículos 4x4. O André Torres perguntou: neste caso, daria para substituir a bomba de óleo de paleta pela de engrenagem da Trans 2.4? André, eu nunca mexi no motor da Trans 2.4, não conheço esse motor. Ele também é o mesmo 5 cilindros? Não sei. Pessoal, deixa eu fazer um comentário aqui sobre o YouTube. Tá acontecendo, pessoal, de ter comentário e não chegar notificação, tá? Tem um comentário aqui que eu até vou mostrar pra vocês. Deixa eu mostrar pra vocês, presta aqui. Às vezes você pensa, alguém pensa que pode ser uma desculpa, mas não é, turma, ó. Notificações estão aqui em cima, nesse canto, como eu já mostrei no outro vídeo. Notificações, ó. Nando, Muro do Braninho, Daniel Ramos, Marcelo, Nando, Avelino, Bruno, Dan Torres, Ivan Costa, tá vendo? E vai indo, ó, Zé Mané, e vai. E aqui, no vídeo 201... tem uma pergunta do James, DHMS. James, olha ela aqui, ó. Dá uma olhada na pergunta. Ela tá aqui no vídeo, mas não apareceu as notificações. Então, turma, às vezes pode ser que uma pergunta não chegue até mim, tá? Antes de responder a pergunta, vamos trocar aqui de cinegrafista. Sai a Nilde e entra o Messias. Nilde tem que buscar a filha dela. Entra o Messias, né, Messias? É isso aí. Beleza aí. Um abraço. E agora o Messias vai ser o cinegrafista, turma. O James. Vamos lá, perguntando pro James. Ele falou assim: boa tarde, Netão, parabéns pelo canal. Gostaria de tirar uma dúvida. Qual a diferença da bomba injetora mecânica para semi-eletrônica? Pergunto porque meu carro Pajero Sport 2.5 está apresentando problemas nessa bomba. E o bombista disse que posso trocar a bomba original semi-eletrônica, que está com problema, por uma mecânica que não tem mais dor de cabeça. Me explica isso, Neto. Qual o seu conselho como mecânico? James, realmente, essa bomba semi-eletrônica da Mitsubishi é nojenta, cara. Se eu não me engano, só em Goiânia e em Campinas se conserta essa bomba, tá? Tive dois problemas em bomba dessa aqui, só consegui arrumar lá. As outras trocou a bomba. A diferença entre as duas é gerenciamento, basicamente. É a bomba praticamente a mesma, só que a semi-eletrônica tem um gerenciamento eletrônico ali de ponto, de ignição, de injeção de combustível. Tem um pequeno módulo ali. Bico é igual, o resto tudo igual, só tem um gerenciamento em cima ali, é semi-eletrônica. E a mecânica é rotativa, as duas são rotativas, a mecânica é tudo no ponto raiz, vamos dizer assim. Coloca, eu acho que dá para colocar sim, pode colocar. Uma bomba boa, mecânica, vai dar certo. Aí você isola tudo, você tira o módulo, tira tudo. Beleza, turma? Beleza, James? E aqui, pessoal, deixa eu procurar. Aqui, pessoal, no plantão. Risco de incêndio do Onix, cara. Foi o vídeo mais visto essa semana. 1.500 visualizações, praticamente.
E aí tem vários comentários, pessoal, né? As pessoas dando suas, as suas opiniões no vídeo. Algumas discussões, enfim. Eu aqui, como eu falei no segundo plantão, espero que a Chevrolet ela resolva o problema definitivamente e que não se repita, principalmente quando esse carro sair da garantia, pessoal. Para que não ocorra na mão das pessoas que comprarem esse carro depois da garantia, quando esse carro se transformar em semi-novo. Ó, o Alessandro acabou de mandar um comentário aqui, que ele, no vídeo que chegou os presentes, ele disse assim, ó: Netão, muito bacana, satisfação em fazer parte dessa família maravilhosa, que é a família BDM. Aquele abraço, meu amigo Neto. Aquele abraço, Alessandro Barbosa. Como eu já disse, o BDM é o canal automotivo mais familiar do YouTube. Tem que ser família, turma. Tem que ser família. O Nando Tech falou: Netão, o plantão é show, tanto quanto o canal. Parabéns. Beleza, Nando? Pois é, pessoal. Com o acontecimento desses incêndios no Onix Plus, lançamento mais recente da Chevrolet, eu tive que fazer os dois plantões, colocar no meio do BDM pra gente lançar. Até atrasou um pouco o BDM, porque eu fiquei sem internet. Eu estou sem internet nesse exato momento, aqui na oficina. Eu tô usando a internet, tô roteando a internet do meu celular no notebook, ou seja, não tá em modo avião. Pode alguém me ligar a qualquer momento, espero que não ligue. Mas, turma, o que eu tenho a falar, uma segunda opinião sobre esse caso do Onix, cara, é assim: há 30 anos eu mexo com carro, como vocês já sabem a história. E até hoje eu nunca vi motor de número de cilindros ímpares funcionar direito. Eu nunca vi, cara. Nunca vi. Vamos falar aqui o ícone brasileiro, a bomba ícone, Marea, 5 cilindros. Caminhão Mercedes-Benz 1519, 5 cilindros. Audi, 5 cilindros. E agora essa onda de motores 1000, 3 cilindros. Como eu disse para vocês, pessoal, no plantão, no primeiro eu falei, o downsize da indústria automobilística, ele demanda motores menores e com a mesma capacidade de cavalaria, a mesma capacidade de produção de potência. Esse tipo de situação, para um motor ficar menor e produzir mesma potência, precisa de metais nobres na composição. E um carro popular e metais nobres encarece a produção do carro. Então, num carro popular, for usados os metais adequados, ou usar o limite de exigência. Pois é. A Chevrolet já reconheceu o erro, já recolheu os carros, já paralisou as entregas. Então, galera, é o seguinte: se querem fazer um downsize mais fácil, poderia ser feito 4 cilindros, diminuir o tamanho do cilindro, clava um cilindro menor, mas números pares, turma. Qual que é o mítico motor que existe na indústria automobilística mundial? É o motor V8. Pronto. Número par. A Fórmula 1 nunca usou motor número ímpar. Por que a Fórmula 1 nunca usou número ímpar? Todos esses motores que eu citei como exemplo aqui, todos saíram de linha. Não teve uma evolução. O motor AP Volkswagen. Quantas evoluções teve aquele motor? Quantas evoluções ele passou? 4 cilindros. A Toyota, turma, eu posso estar enganado. A Toyota não usa motor 5 cilindros em número ímpar. O que eu conheço de carro até hoje, nunca vi um motor de motores número com cilindros ímpares funcionarem corretamente. Nunca fez fama um motor de número ímpar, nunca fez fama. Então a gente tem que ter muito cuidado com essa busca incessante de economia de combustível, galera. Adianta buscar motores menores que não rodem? Não adianta, né? É meio contraditório em si mesmo, é uma contradição em si mesmo. Então, turma, é isso aí. O BDM de hoje, tivemos um problema de precariedade na internet, não conseguimos fazer vídeos hoje de hoje, do BDM de hoje, da segunda parte da sexta-feira, mas tivemos dois plantões de BDM durante a semana e estamos juntos. Então o BDM de sabadão vai ser mais curtinho, mas vai ser feito com carinho do mesmo jeito, beleza, galera? Então é isso aí, se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.
Bom final de semana para você e para sua família e aquele abraço. Essa moça tá? Olha lá ele, pessoal. Menino chinês. Meu Deus do céu, Sina. O que você tá fazendo com essa faca na mão, menino chinês? Você tá chuçando aí, meu filho? Você tá chuçando aí, Kino? Você tá chuçando com essa faca aí, meu filho? Deus, meu Deus, meu filho! Dá a ovelha todo mês do que você esfolar ela de uma vez só. Eu posso com isso? É barulho dentro da oficina, é barulho na rua. Agora um bailão vai ter aí, ó. É nóis, hein? Uhum. Tá filmando até, ó, tá vendo? Aí essas mensagens não esquentam, não. Nossa, chega toda hora, né? Chega toda hora. Aí, vem mais pra frente, vem mais pra cá um pouco. Aí. Ih, liga a... O flex? Tá ligado, senão levanta. Olha aí. Vamos? Vai com o raio lá. Chinês. Onde você vai, Gina? Por que que tu tira todas as motos? Passa o cartão lá, velho. Eita. Amanhã ou segunda-feira? Cobrando, viu? Paguei de 31 meses e me cobrando. Eita! Cobrando! Cobrando, na frente, gravando e ele cobrando. Tá gravando aqui, ó. Para aí, Lito, para aí. Para. Essa moça tá?